24 de maio, fazendo aniversário também, minha amiga aqui no Facebook, a Cione Simplício. Cione, a minha esposa Sandra, que faz aqui o histórico, o currículo do dia, e viu que você está aniversariando hoje. Cione Simplício, tá aqui ela. Mora em Fortaleza, estudou no Colégio Farias Brito, eu estudei no Colégio Farias Brito com a minha esposa Sandra. Só que foi no século passado. Cione Simplício, ela é advogada na empresa SA Negócios Imobiliários. Feliz aniversário, Cione, advogada em Fortaleza. Muito sucesso, saúde, prosperidade. Tudo de bom na sua vida. Feliz aniversário. Obrigado pela nossa amizade aqui no Facebook. Tudo de bom.